2:30. Olá, tudo bem? Muito obrigado por estar acompanhando mais esse vídeo. E a madeira que nós estamos aparelhando é uma prancha como essa aqui, madeira até rara da gente encontrar, né, que é o pau d'arco. Para quem conhece aí, aqui na região a gente chama de pau d'arco. Madeira velha, né, que a gente resgata aí nas aventuras e a gente vai guardando até a gente fazer os projetos. Então essa madeira é uma madeira muito resistente, por isso nós vamos usar ela para a gente fazer um projeto que vai ficar no tempo, exposto a sol e chuva. E já aparelhamos aqui, ó, como você pôde acompanhar, já está pronto aqui para a gente fazer a montagem, que vai ser um bancão. A gente está preparando dois bancão como esse aqui, vai ficar chique, né? Aproveitando essa tortura, né, que a madeira tem. Então vai ficar mais rústico ainda. Linda essa madeira aqui. E nós vamos usar para fazer o acabamento esse produto aqui, que é excelente, justamente porque vai ficar exposto a sol e chuva, que é o shield protetor, né? Mais um produto, mais uma inovação aí da UDUD, da Dry Leves. Produto top. Você, como sempre, tem o link aí na descrição, né, para o site Escuta o Véio, também para a loja do mecânico, nosso outro parceiro. Esse produto aqui, ele é mais ou menos como o Smart Resina, porém ele é um produto mais próprio, né, para aquela peça que vai ficar exposta a sol e chuva. Então, interessante que ele é um produto hidrofugante, não vai permitir que a madeira crie aquele bolor, né, com o tempo, ficar mofado. Então é ideal para decks, bancos, móveis de madeira e outras peças, né, que vai ficar exposto ao tempo. Então é um produto interno e externo. É a primeira vez que a gente está usando ele aqui, né, então é bom a gente passar essas informações. É uma resina de silicone, por isso ele é impermeabilizante, né, e vai selar bastante a superfície da madeira. Então vamos lá para a montagem. Olha que madeira linda. Linda e muito resistente. Então esses bancos aqui já vai ser para a gente levar para a roça, né? Para você que está acompanhando aí o quadro Vida de Caipira, a gente vai ter muitos projetos rústico, né, projetos grandes para a gente estar fazendo. Então aqui o encaixe nós fizemos da seguinte forma: cortamos aqui, como você pôde acompanhar, tiramos com formão. Então a ideia agora é colocar essa peça aqui, essa pranchinha de madeira. Nós vamos colocar ela aqui, colocar uns dois parafusos com cola. E vamos fazer o furo aqui, colocar um parafuso, né, com uma porca, para ficar bem firme. Então a gente fez ele com essa inclinação, ó. Vai ficar com esta inclinação para dar mais firmeza. Então vamos lá agora para a montagem. É um processo mais fácil e mais seguro que a gente criou aqui para fazermos os pés do banco. Uma ideia para quem quer fazer algum banco, mesas, que tem sítio, roça, né, que vai ficar exposto ao tempo, é fazer os pés com o eucalipto tratado. Você vai ter mais resistência e vai durar muito mais, né? Pode ficar em contato com a terra, uma vez que já é uma madeira própria, né, para ter contato com a terra, com o chão. Então aqui é sobras da porteira, né, da cancela que a gente fez, já vamos fazer os pés do banco. Depois a gente vai fazer mesas também, quero fazer usando pés de eucalipto tratado. Então vamos montar aqui o nosso banco, passar o produto para levarmos ele para a roça. Olha que você cai, rapaz! Música.
acorda desse jeito, né? Só uma vitamina. Banana, um chocolate e leite. Finalizado aí os nossos bancos, o Shield é um produto que ele penetra bem na madeira, então ela fica fosco assim como a gente está vendo, porém realça a cor, né? Essa madeira ela é amarronzada mesmo, que é o pau d'arco. Então tá aí os bancões, muito rústico, próprio para a gente usar lá na roça, olha só. E agora vamos partir para a mesa. Então o encaixe é bem simples mesmo aqui dos pés, mas fica muito resistente. Como a gente usou cola, só precisa um parafuso em cada pé. E aqui a gente fez o encaixe. Por cima colocamos dois parafusos grandes também, na verdade três. E colocamos uma massinha para esconder a ponta dos parafusos. Tá aí o bancão. Bancão rústico de roça, madeira rara. Então, para peças que vai ficar exposto ao tempo, esse é um produto ideal. Shield, da Wood, da linha Wood. Muito bem, então esses aqui nós vamos levar para a roça. Vamos fazer uma mesa também com duas pranchas dessa aqui, já para a gente levar juntos. Então espero que você tenha gostado de mais esse vídeo, dessas dicas, dessa ideia. E esperamos nos encontrar em breve. Fiquem todos com Deus. Um grande abraço e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.